Vira pra pessoa que está ao seu lado e diga assim, ó, Jesus faz parte da minha vida. E da sua? Pergunta pra ela. Se ela disser que ainda não, você fala assim, então essa é a noite, esse é o dia que Jesus marcou o encontro com você. Aí, ó, vamos dar um tchau pra câmera ali, ó, pra galera ali, ó, que tá filmando. Jesus!